nossa proteção. Acaba o seu leilão. Ave Maria, cheia de graça, te louvamos com amor e muita fé, porque o ano inteiro tu proteges Canindé. Te louvamos com amor e muita fé, porque o ano inteiro tu proteges Canindé. Foi quem me ensinou a viver, Maria foi quem me ensinou a sofrer. Marinha, vida é luz a me guiar, é mãe que me aconselha, me ajuda a caminhar. Mãe do bom conselho, rogai por nós. Eu canto louvando Maria, minha mãe, a ela o eterno obrigado eu direi. Maria foi quem me ensinou a viver, Maria foi quem me ensinou a sofrer. Quando eu senti tristeza, senti a cruz pesar, ó Virgem Mãe das dores, de ti vou me lembrar. Virgem Mãe das dores, rogai por nós. Eu canto louvando Maria, minha mãe, a ela o eterno obrigado eu direi. Maria foi quem me ensinou a viver, Maria foi quem me ensinou a sofrer. Se um dia eu desespero vier me atormentar, a força da
minha mãe, a ela o eterno obrigado eu direi. Maria foi quem me ensinou a viver, Maria foi quem me ensinou a sofrer. Nas horas de incerteza, ó mãe, vem me ajudar. Eu sinta confiança na paz do teu olhar. Mãe da confiança, rogai por nós. Vamos cantar. Eu canto louvando Maria, minha mãe, a ela o eterno obrigado eu direi. Maria foi quem me ensinou a viver, Maria foi quem me ensinou a sofrer. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus irmãos e irmãs, sejam muito bem-vindos e bem-vindas a esta celebração. A você que nos acompanha de casa, também reze conosco neste nosso momento de fé. Maria, Sacrário do Espírito, Sacrário de Deus. Hoje nós vamos meditar Maria, a esposa do Espírito Santo. Por isso vamos iniciar esse nosso momento de fé, de devoção, acolhendo como Maria a força do Espírito Santo. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Peçamos ao Espírito. Peçamos as luzes do Espírito Santo, cantando na página 7, o número 3. Conheço um coração tão manso, humilde e sereno, que louva o Pai por revelar seu nome aos pequenos, que tem o dom de amar, que sabe perdoar e deu a vida para salvar. Jesus, manda teu Espírito para transformar meu coração. Jesus, manda teu Espírito peito, bate um coração de pedra, magoado, frio, sem vida, aqui dentro ele me aperta, não quer saber de amar, nem sabe perdoar, quer tudo e não sabe partilhar. Purifica
restaura-me de novo. Serás o nosso Deus e nós seremos o teu povo. Derrama sobre nós a água do amor. O Espírito de Deus, nosso Senhor. Nós vamos ainda na página 5, vamos rezar junto quem tem o livrinho. Rezemos: aqui estamos diante de vós, Espírito Santo. Estamos todos reunidos no vosso nome. Vinde a nós, assisti-nos. Descei nos nossos corações. Ensinai-nos o que devemos fazer. Mostrai-nos o caminho a seguir. Todos juntos, não nos permitais que a justiça seja lesada por nós, pecadores, que a ignorância nos desvie do caminho, nem as simpatias humanas nos torne parciais, para que sejamos um em vós e nunca nos separemos da verdade. Nós vo-lo pedimos, a vós que sois, que sempre e em toda parte agis em comunhão com o Pai e o Filho, pelos séculos dos séculos. Amém. Amém. Vamos rezar a oração da Rainha do Céu, na página 7. Rainha dos céus, alegrai-vos, aleluia. Porque quem merecestes trazer em vosso puríssimo seio, aleluia. Ressuscitou, como disse, aleluia. Rogai por nós a Deus, aleluia. Exaltai e alegrai-vos, ó Virgem Maria, aleluia. Pois o Senhor ressuscitou verdadeiramente, aleluia. Ó Deus, que vos dignastes alegrar o mundo com a ressurreição do vosso Filho Jesus Cristo, nosso Senhor, concedei-nos, vo-lo pedimos, por sua Mãe, a Virgem Maria, que alcancemos a vida eterna, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Agora nós vamos rezar o texto mariano. Em seguida, vamos rezar o mistério do texto. Peçamos a Nossa Senhora que interceda junto de Jesus por todos nós, pela nossa vida, pelas nossas dificuldades, por tudo. Maria Santíssima, esposa do Espírito Santo. O Espírito Santo é a promessa de Jesus a todos os seus seguidores. Disse Jesus: se me amais, guardareis os meus mandamentos. Eu rogarei ao Pai e ele vos dará outro paráclito para que fique eternamente convosco. Jesus é fecundado no ventre de Maria, por obra do Espírito Santo, ele, ao nos prometer o Paráclito, espera que a mesma obra realizada na vida de Maria seja bem eficaz em nós. A fecundação do amor, da capacidade de amar,
de se doar é o grande fruto que o Espírito pode nos proporcionar. O Paráclito, na vida de Maria, fez dela uma mulher de coragem extrema. Nem a cruz de seu filho pôde detê-la. Maria suga do Espírito toda a seiva que ele é capaz de nos dar. Imitar Maria é saber se abrir ao Espírito para que ele nos faça criaturas novas. Mesmo depois de Cristo ter nascido, Maria, graças ao Espírito que nela habita, exala a promessa divina, despertando em nós cristãos a mesma responsabilidade. Somos para Deus o perfume de Cristo entre os que se salvam e entre os que se perdem. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno.
levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisai. Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes à vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Aleluia, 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 aleluia. Eu não vos deixarei órfãos, eu irei, mas voltarei, e o vosso coração muito há de se alegrar. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: pouco tempo ainda e já não me vereis, e outra vez pouco tempo e me vereis de novo. Alguns dos seus discípulos disseram então entre si: o que significa o que ele nos está dizendo? Pouco tempo e não me vereis, e outra vez pouco tempo e me vereis de novo, e vou para junto do Pai. Diziam, pois, o que significa este pouco tempo? Não entendemos o que ele quer dizer. Jesus compreendeu que eles queriam interrogá-lo. Então disse-lhes: estais discutindo entre vós, porque eu disse pouco tempo e já não me vereis, e outra vez pouco tempo e me vereis? Em verdade vos digo, vós chorareis e vos lamentareis, mas o mundo se alegrará. Vós ficareis tristes, mas a vossa tristeza se transformará em alegria. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Aleluia. Minhas irmãs e irmãos, quem tem aí o seu livro na página 42, tem um cântico que foi musicado a partir do Cântico de Maria, página 42. Se não ensaiar não, é ter... Ai, Ju, tá bom. Nós vamos refletir Maria
esposa do Espírito Santo. Vamos tomar esse refrão e aí um verso deste canto. Todo mundo encontrou 42, está fácil, né? Virá um dia em que todos, ao levantar a vista, veremos nesta terra reinar a liberdade. Virá um dia em que todos, ao levantar a vista, veremos nesta terra reinar a liberdade. Minha alma engrandece ao Deus libertador, se alegra meu espírito em Deus meu Salvador, pois Ele se lembrou de seu povo oprimido e fez de sua serva a mãe dos esquecidos. Refrão. Virá um dia em que todos, ao levantar a vista, veremos nesta terra reinar a liberdade. Virá um dia em que todos, ao levantar a vista, veremos nesta terra reinar a liberdade. Minhas irmãs e irmãos, refleti Maria, esposa do Espírito Santo, é acolher, é olhar para Maria, aquela que acolheu a graça do Espírito Santo. Ela se tornou esposa do Espírito porque ela disse sim ao projeto de Deus. E este projeto de amor de Deus, que Maria disse sim, ela então se fez, no sim de Maria se deu o casamento. É como se se desse um casamento. Ela disse sim ao Pai que enviou o anjo, e ela disse sim, Jesus se encarnou pela graça do Espírito Santo. Este cântico que está musicado aqui, se diz que Maria foi visitar Santa Isabel. E quando ela chegou para visitar Santa Isabel, Isabel ficou tão feliz com esta visita, que cheia do Espírito Santo, exclamou: você é bendita entre as mulheres, e bendito é o fruto do teu ventre. Como eu posso merecer que a mãe do meu Senhor venha me visitar? Portanto, Maria, cheia do Espírito Santo, ao chegar diante de Isabel, encheu Isabel também desta mesma graça do Espírito. Quem se deixa conduzir pelo Espírito Santo, comunica o Espírito Santo aos outros, às outras pessoas. Eu sempre lembro que o Espírito Santo, alguém procura às vezes as ações do Espírito Santo, se for uma ação de arrebatamento. Tem algumas comunidades cristãs que gostam muito das celebrações ao Espírito Santo se tiver o arrebatamento, em que as pessoas começam a falar em línguas estranhas, entram num transe, começam a caem pelo chão. Não tem essas coisas assim? Tem. É, faz parte desta dimensão. Mas a dimensão mais profunda do Espírito é esta dimensão que toca a presença, toca o outro. Esta é a ação do Espírito Santo que ilumina, que deixa as pessoas envolvidas na graça de Deus. Portanto, o Espírito Santo que foi dado a Maria quando ela disse sim, o Espírito então é dado a toda a igreja, a todos aqueles
que seguem e que acolhem Jesus. Ela foi a primeira que disse sim. E no sim de Maria, o sim para todos nós, para toda a humanidade. Portanto, nós também, que nossa vida seja lugar de acolhida do Espírito. O apóstolo Paulo nos lembra, dizendo: irmãos e irmãs, lembrai-vos que vocês, são o templo do Espírito Santo, cada um de nós. Então não é só Maria, por causa do sim de Maria que Deus se encarnou, nós nos tomamos parte nesta graça do Espírito Santo. E tomamos parte na graça do Espírito Santo, não apenas porque falamos em línguas estranhas, muitos nem falarão nestas línguas estranhas, mas porque vamos comunicar, como ela, o amor de Deus ao mundo. Na segunda estrofe, ela canta o amor de Deus. Na primeira ela diz: se alegra meu espírito em Deus, meu Salvador. Na segunda, ela diz: imenso é seu amor, sem fim é sua bondade, para todos os que na terra lhe seguem na humildade. É o que eu acabei de dizer. O amor infinito de Deus, que aconteceu a ação do Espírito em Maria, é para todos os que seguem, para todos os que acolhem como ela Jesus, na humildade. Um outro aspecto que é da mesma dimensão é o aspecto da alegria. O Evangelho nos acabou de dizer que as dificuldades, elas acontecem. Tristezas, sofrimentos, Jesus termina dizendo aos apóstolos: vós ficareis tristes, mas a tristeza de vocês vai se transformar em alegria. Porque a graça de Deus transforma tudo em alegria. Há pouco nós rezamos aqui as alegrias de Nossa Senhora. E nas alegrias de Nossa Senhora, é os acontecimentos da vida de Jesus, é os acontecimentos de Deus na vida de Maria. A primeira alegria, o anjo disse: o Espírito Santo virá sobre ti, e aquele que você vai gerar no teu ventre, ele vem para salvar o mundo. Primeira alegria. Depois, a segunda alegria, quando ela, cheia do Espírito Santo, se encontra com Isabel. Isabel diz: você é bendita entre as mulheres. E depois de ouvir Isabel, ela canta: minha alma proclama a grandeza do Senhor, meu espírito se alegra em Deus meu Salvador. Depois, na outra alegria, terceira alegria, Nossa Senhora dá à luz do mundo, Jesus nasce. E naquela noite santa do nascimento de Jesus, os pastores estavam no campo, o anjo desceu até eles e disse a eles, uma luz envolveu a eles, e o anjo disse: trago para vocês uma grande alegria, a alegria que tinha nascido em Belém. Depois, os magos do Oriente, de longe, vieram para encontrar Jesus. De repente não viram mais a estrela, foram se encontrar com Herodes. Herodes não gostava desta ideia do nascimento de Jesus, mas depois de terem conversado com Herodes, eles foram por outro caminho e chegaram, quando estavam no caminho, viram de novo a estrela e o coração deles se encheu de alegria. Por isso aí se celebra a quarta alegria, lá onde está Maria,
está aquele que alegra os corações. Quando viram a estrela, se encheram de alegria, como os pastores no terceiro. Depois do templo, Jesus se encontra, tinha se perdido, ou os pais tinham se perdido dele, era mais que isso. E quando reencontraram Jesus, como qualquer mãe que encontra um filho, eles se encheram de alegria, a mãe. E nesta alegria está a alegria de todos aqueles e aquelas que no tempo de hoje, no nosso tempo também, quando nós encontramos alguém que está perdido, ou alguém que está afastado, ou alguém que por alguma, não é, se desviou da vida da fé, nós também nos enchemos de alegria. Meu filho, traga um copo d'água que eu estou ficando velho. E depois disso, uma alegria imensa diante de uma grande tristeza. Deixa eu beber uma aguinha. Muito obrigado. Jesus é morto, tristeza total, mas esta morte se transforma em alegria, ele ressuscitou. Dizem que as mulheres estavam caminhando para o túmulo e ele apareceu e disse a elas: alegrem-se, eu estou vivo. Vão dizer a meus irmãos que nós nos encontraremos na Galileia. Veja, tudo se transforma em alegria. E a alegria maior, depois de toda esta caminhada, de toda esta peleja, Maria é levada ao céu e coroada diante do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Então, tudo isso é ação de Deus, ação que transforma as nossas dores, os nossos sofrimentos, as nossas dificuldades da vida em alegria. Portanto, como Maria, também nós nos deixemos conduzir pelas graças do Espírito e tudo isso será transformado. E que o mesmo Espírito que habitou em Maria, que a encheu de graça, possa também transbordar de graça em cada um de nós que fomos criados à imagem e semelhança de Deus e que somos templos do Espírito Santo. Templos do Espírito Santo, nos diz a Escritura. E porque somos templo do Espírito Santo, precisamos respeitar as pessoas com dignidade. Precisamos cuidar de cada pessoa com dignidade. Ninguém seja descartado, nenhuma pessoa, porque todos, sem exceção, fomos criados à imagem e semelhança de Deus e todos, sem exceção, somos templos do Espírito Santo. Cuidemos cada um de nós deste templo que somos cada um de nós e cuidemos uns dos outros, porque pertencemos ao Espírito de Deus. Vamos expressar nossa fé. Enquanto vamos incensar Maria, elevar um pedido: que o Espírito de Deus nos conduza também e que nós nos tornemos templos do seu Espírito. Enquanto nós vamos cantar, nós vamos incensar. O incenso é uma prece nossa, através do perfume que sobe ao céu. Enquanto nós vamos cantar, nós vamos colocar nossas vidas diante de Deus, como fez Maria. O canto de incensação está na página 32, número 2.
Tu és o sacrário vivo de Jesus, o Redentor. Maria, tu foste escolhida para ser mãe do Senhor. Maria, tu foste escolhida para ser mãe do Senhor. Nossa Senhora, sacrário vivo do amor, rogai por nós hoje e sempre, sede em nosso favor. Nossa Senhora, sacrário vivo do amor, rogai por nós hoje e sempre, sede em nosso favor. Trouxeste em vosso seio aquele que nos libertou. Intercede a Jesus por teu povo que te exalta com fervor. Intercede a Jesus por teu povo que te exalta com fervor. Nossa Senhora, sacrário vivo do amor, rogai por nós hoje e sempre, sede em nosso favor. Nossa Senhora, sacrário vivo do amor, rogai por nós hoje e sempre, sede em nosso favor. Nossa Senhora, sacrário vivo do amor, rogai por nós hoje e sempre, sede em nosso favor. E continuemos nossas súplicas, nossa devoção, nosso amor a Maria, cantando a ladainha. Página 27, o número 2. Maria, louvada seja. Sem mancha do mal concebida, ó Maria, louvada sejais. Das virgens a mais santa e pura, ó Maria, louvada sejais. Maria, louvada seja. Yeah.
Maria, ao céu nos guiai. Rainha, sois dos confessores. Ó Maria, ao céu nos guiai. Também sois mãe dos pecadores. Ó Maria, ao céu nos guiai. Em vós todos nós confiamos. Ó Maria, ao céu nos guiai. Por isso bem alto clamamos. Ó Maria, ao céu nos guiai. Ó Maria, louvada sejais. Ó Maria, louvada sejais. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. E agora chegou o momento da partilha dos dons. Vamos oferecer um pouco do que temos. Que a nossa oferta seja feita de coração, porque ela é fruto do trabalho humano. Cantemos na página 34, número 5. No teu altar, nosso Pai do céu, depositamos nossas alegrias. E neste dia queremos doar as nossas vidas como fez Maria. Recebe, Senhor, nossa oferta, aceita nossa doação. É fruto do nosso esforço, é feita de coração. É fruto do nosso esforço, é feita de coração. No teu altar, nosso Pai do céu, depositamos toda a nossa fé. Como fez também um dia Maria de Nazaré. Recebe, Senhor, nossa oferta, aceita nossa doação. É fruto do nosso esforço, é feita de coração. É fruto do nosso esforço, é feita de coração. No teu altar, nosso Pai do céu, depositamos nossas alegrias. E neste dia queremos doar as nossas vidas como fez Maria. Recebe, Senhor, nossa oferta, aceita nossa doação. É fruto do nosso esforço, é feita de coração. É fruto do nosso esforço, é feita de coração. Preparemos-nos para receber Jesus na hóstia consagrada, com todo amor e carinho. Então nós vamos cantar o canto de exposição na página 37, o número 2. Que limite sem o céu?
pedir a Cristo lá no alto, erguendo-se ao lado, não vê. Não sufoque o coração em porquês contraditórios, fitando-lhe os olhos, Cristo em você. Hóstia santa, eu venho lhe adorar, o Cristo que desmancha toda angústia e a esperança, ele veio renovar. Hóstia santa, eu venho lhe adorar, o Cristo que desmancha toda angústia e a esperança, ele veio renovar. Se te escondes no escuro e foges da razão, entrarei em teu coração pra iluminar. Não haverá mais solidão, vida nova hei de lhe dar. Basta estender a mão, vou segurar. Oxa santa, que desmancha toda angústia e a esperança, ele veio renovar. Hóstia santa, eu venho lhe adorar, o Cristo que desmancha toda angústia e a esperança, ele veio renovar. Não se entregue ao desespero, quando alguém lhe abater, ele estará com você pra resolver. Não ignore os que sofrem, ele sofreu por você. Todos nós somos iguais pra merecer. Nós os adoramos, Santíssimo Senhor Jesus Cristo, aqui em todas as igrejas do mundo, e vos bendizemos. Porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Rezemos pelo nosso Santo Padre, o Papa Francisco. O Senhor o conserve e lhe dê a vida, e o faça feliz na terra, e não o entregue nas mãos de seus inimigos. Tu és Pedro, e sobre esta pedra edificarei a minha igreja. Ó Deus, pastor e guia de todos os fiéis, olhai propício para o vosso servo Papa Francisco, a quem constituístes pastor da vossa igreja, e fazei nós o pedimos, que ele com palavras e exemplos edifique os seus súditos, a fim de que chegue um dia a vida eterna com o rebanho que lhe foi confiado, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Cantemos tão sublime sacramento. Tão sublime sacramento. Fé no...
alta. Do céu lhe destes o pão, aleluia. Que contém todo o sabor, aleluia. Oremos, Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento, nos deixastes o memorial da vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da vossa redenção. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Cantemos os louvores. Bendito seja Deus, bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Deus, bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja Jesus. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito
Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria Virgem Mãe. Bendito seja o nome de Maria Virgem Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Rezemos pela Igreja e pela Pátria. Deus e Senhor nosso, protegei vossa Igreja, dai-lhe santos pastores e dignos ministros. Derramai vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre, o Papa, sobre o nosso arcebispo, sobre o nosso pároco e todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, e sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos a vossa bondade o Brasil, este arcebispado, a paróquia em que habitamos, a cada um de nós em particular e a todas as pessoas por quem somos obrigados a rezar ou se recomendaram as nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dá-lhe, Senhor, o descanso e a luz eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus agora vai ser recolhido para o seu tabernáculo, mas antes nós vamos dar um viva bem forte a Jesus. Viva Jesus Cristo! Viva! Viva sua mãe Maria Santíssima! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Venta e calma sobre a terra,
desce a noite e foge a luz. Quero agora despedir-me. Boa noite, meu Jesus. Quero agora despedir-me. Boa noite, meu Jesus. Em silêncio no sacrário, rosa chama, treme luz, e suave canta aos anjos. Boa noite, meu Jesus. E suave canta aos anjos. Boa noite, meu Jesus. Estamos celebrando o mês mariano, de 1º a 31 de maio, novenário em honra a Maria Santíssima, no horário das 18 horas, com o tema Nossa Senhora Sacrário Vivo do Amor. As doações para o novenário deverão ser entregues nas secretarias da paróquia e do santuário ou nas igrejas Basílica de São Francisco e Nossa Senhora das Dores. Estas doações serão em prol da barraca que todos os dias colocamos, bem como para a compra das flores que ornamentará o altar de Nossa Senhora. Todas as noites temos a lojinha de Nossa Senhora com as lembrancinhas do mês mariano, o livro do novenário e também a barraca com comidas típicas. Dê uma passadinha por lá. Participe também da promoção beneficente em prol da nossa coroação. Adquire um ponto do sorteio. O sorteio será realizado dia 31 de maio, após a carreata de agradecimento e cerimônia de encerramento. Os prêmios que serão sorteados serão um airfryer, um fogão, um conjunto de estofados, uma bicicleta e R$5.000. Desde já agradecemos a todos pelo empenho e pela participação. Amanhã, a imagem peregrina de Nossa Senhora visitará a família de Rita Lopes dos Santos, na rua Antônio Martins, 317. Percurso, Gervásio Martins e Antônio Martins. Hoje, a imagem de Nossa Senhora visitará o Colégio Menino Jesus, na rua Raimundo da Costa Ribeiro. Percurso Mozart Pinto, Paulino Barroso, Romeu Martins e Raimundo da Costa Ribeiro. Então, neste espírito ainda de oração, vamos nos consagrar, Mãe de Deus. Cantar. Minha Senhora e também minha mãe. Na última página. Eu me ofereço inteiramente toda a voz que em prova da minha devoção eu hoje vos dou meu coração. Consagro a voz, meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou, desejo que a voz pertença, incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me, como coisa e propriedade vossa. Amém. Como coisa e propriedade vossa. Amém. Viva Nossa Senhora! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Viva sua igreja! Viva! Obrigado a todos pela presença, obrigado a você também de casa que nos acompanha todas as noites.
Ide em paz, o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Cantemos na página 58. Minha mãe, Senhora, a vossos filhos lançai a bênção terna e piedosa dos céus, as graças lhes dai. A bênção terna e piedosa no céu, as graças lhes dai. Ao que se vê na pobreza, sentindo angústias mortais, valei, amável Maria. Irmãos e irmãs, convido você a estar participando mais um mês mariano com o tema Nossa Senhora, Sacrário Vivo do Amor. Vamos passar este mês mariano refletindo, rezando, vivenciando o sim de Maria, o sim que ela deu a Nosso Senhor, contribuindo para a nossa salvação. É direto desta igreja, da Igreja Matriz de Nossa Senhora das Dores, que vamos render graças, louvar a Deus, pela Virgem Santíssima, Nossa Mãe. E eu convido você a estar participando de forma presencial ou virtual, acompanhando pelas mídias sociais de nossa paróquia Santuário. A todos, a saudação franciscana de paz e bem. Salve Maria!